uma cerimônia em Brasília, comemorou hoje o Dia do Soldado. Várias autoridades receberam medalhas durante a solenidade. A data celebra o nascimento do Marechal Luiz Alves de Lima e Silva, o Duque de Caxias, patrono do Exército. Na cerimônia em comemoração ao Dia do Soldado, aqui em Brasília, foram entregues medalhas de condecoração a autoridades civis e militares por serviços prestados ao Exército Brasileiro. Depois da cerimônia, houve o desfile das tropas. Segundo o Ministério da Defesa, o Exército Brasileiro conta hoje com 213 mil militares que atuam em todo o Brasil e também em missões de paz fora do país, como é o caso do Haiti. O efetivo brasileiro no país caribenho garantiu a paz para a realização de duas eleições no Haiti. Uma ocorreu em 2006 e outra em 2010. Atualmente, 5.700 militares participam da MINUSTAH, que é o nome dado à missão brasileira no Haiti. Aqui no Brasil, os militares atuam, entre outras áreas, na proteção das fronteiras. Em 2011, foi lançado o Plano Estratégico de Fronteiras, que por meio da Operação Ágata, atuou com 30 mil militares da Marinha, do Exército e da Aeronáutica e ajudou no combate a crimes como tráfico de drogas e armas, com a fiscalização dos quase 17 mil quilômetros de fronteiras brasileiras com 10 países.